Olá, amigos. Então, hoje eu quero falar para vocês, mostrar, fazer uma demonstração dos ritmos que a gente tem, à venda, né? Ritmos especial do Amado Batista, tá? Tem 38 ritmos numa pasta aqui que eu disponibilizei aqui para venda, né? 38 ritmos, tudo voltado para Amado Batista, tá? Então são ritmos com introduções, né? Todos eles têm introdução. É muito legal, tá? Você pode botar o ritmo, jogar a introdução, né? E também usar os ritmos como base, não só para os ritmos do Amado Batista, mas também para outros estilos musicais, como sertanejo, né? Que se encaixa, vai ter vários ritmos que se encaixam aí no ritmo sertanejo também, né? Mas o pacote mesmo é voltado para Amado Batista, tá? Então, se você quiser, você pode adquirir esse kit. De ritmos, né? 38 ritmos, né? Pelo valor de R$ 60, tá? Aí você entra em contato com a gente pelo WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo, né? E a gente manda para você, ok? Entra em contato aí, solicita aí essa pasta aí dos ritmos do Amado Batista. A gente manda por e-mail para você. Podemos mandar também, pelo pendrive, né? Pelo correio, só vai ter um custo, né? A despesa do pendrive e também o custo do frete, né? Mas se você tiver um e-mail, não tem nada disso, é só passar o e-mail, a gente manda, funciona tudo legal, serve para qualquer teclado Yamaha, né? Dessa linha mais atual de hoje, né? Eliminando aqueles modelos com disquete, né? Porque disquete a gente não encontra mais, né? A não ser que você adaptou o teclado do disquete para pendrive, que dá para fazer isso também, né? Qualquer coisa. Uma hora eu vou falar sobre isso também, né? Essa adaptação funciona legal, aí os ritmos também vão aceitar. Ele é todo específico para Yamaha. Para Korg, Casio e outras marcas, Roland, acho que não funciona não, tá? A gente já fez teste com alguns teclados diferentes e não funcionou, tá? Então, ele vai funcionar é para Yamaha mesmo, específico para Yamaha, né? Os ritmos são todos sampleados, tá? Para quem não sabe o que é ritmo sampleado, são os ritmos que a gente pega o som da bateria, do baixo, da guitarra e a gente troca tudo. Digamos assim que o ritmo foi gravado mais lá no passado e hoje a gente pega uns ritmos mais atual, de teclados melhores, com qualidades, com timbres melhores, né? E troca, né? Troca a bateria, troca o baixo, troca tudo. Ele fica um som mais gostoso, um som mais limpo, né? Um som mais legal de você ouvir, tá? Todos esses ritmos são sampleados e ajustados nos volumes todos iguais, ok? Então vamos à demonstração desses ritmos. Então aqui temos muitos ritmos legal, tá? Vou começar com esse primeiro ritmo aqui, fazer essa demonstração aqui para vocês verem. Aí eu vou largando um pouco de cada um aqui para vocês verem ter uma base, tá? E o bom é que esses ritmos todos eles têm introdução, tá? A não ser que algum deles ficou sem, mas pelo que eu observei aqui, todos eles têm, tá? Então esse primeiro aqui, é esse ritmo aqui. Se você botar a introdução dele, vai ficar assim, ó. Não precisa tocar, ó, ele toca sozinho. Aí é só seguir cantando, seguindo os acordes. Aí ele faz a introdução e você entra cantando. Isso se você quiser fazer a introdução normal, tocá-la normal, né, como ela é, também você vai fazer, né? Enfim, né? Você vai seguindo ela, que o ritmo está aqui, certinho, né? Só você fazer. Mas ele tem essa opção, né, que se você quiser usar a gravação dele como introdução, também dá para fazer, ok? O próximo. Ah, tem tantos aqui que eu nem sei. Tem que ir por partes aqui para a gente entender. Vamos mais um aqui.
Aí ele tem, depois tem o... É, aqui tem o lado A, lado B, C e D, né? Aí você, ó, ele já... Ele muda, né? Depende da música, né? A música que você pegar, ele tem essa... Essa parte diferente aqui, né? As mudanças, né? Colocar a introdução de todos porque fica demais, tá? Vai ficar muito pra gente, demora muito. Só vou dar uma passadinha em cada um dos ritmos para vocês saberem bem qual que tem aqui, né? Esse aqui, né? Dando pro lado D aqui, né? Depende da música, ele tem essas paradinhas no meio, né? Que você tem que ir ouvindo ele bem e selecionar ele legal. Ah, vou passar aqui para o lado 2 aqui. Tem Amado Batista Românticas, né? Deve ter uma introdução também aqui. Ah, ok. Essa aqui, essa é bem conhecida. Aí entra aqui, né? Aí é aqui, ele tá... O ritmo da música, né? Tem... É, ele parece ser um midi, mas não é midi, tá? Ele é um ritmo, ele fica parecido, né? É, ok, vamos ver o próximo. Enfim, tem muitos aqui, né? Legal. É. Legal, tem bastante aqui. Esse aqui é muito, muito legal. Esse aqui. É? É isso aí. É isso aí. Legal que aqui ele vai um ritmo bem lentinho nesse lado, né? Depois muda para o lado B, lado C, ele vai aumentando a bateria, vai modificando daí, né? Vai ficando bem, bem legal. Essa próxima. Legal, legal. É. Isso aí. É, o que mais tem aqui?
isso aí. Esse aqui, deixa eu ver. Legal, legal. Essa aqui é do ritmo da música Folha Seca. Muito bonita essa música aqui. Acho que tem um soladinho também. Legal. Ó, e se você quiser tocar ela, né, só pra ver como é que fica, ó. Vou botar um piano aqui, mais ou menos parecido. Ela chegou. É legal porque o ritmo fica muito originalzinho, assim, bem, muito bem semelhante, né? Mas a gente acha ritmos na memória do teclado ficam parecidos, mas esses aqui são idênticos, né? São os legítimos, né? Vamos ver aqui mais. Força do Amor. São vários aqui, né? Tudo sampleado, nos volumes exato também, né? Tudo ajeitadinho, né? Vamos ver outro aqui. Ah, isso aqui é muito legal. Aqui. Ela passa na rua, eu vejo nele sujar. Peguei o tom errado aqui para cantar, mas tudo bem. O que vale é o ritmo, tá? Não conta a minha voz aqui não. Né? Mas, enfim, vamos lá, vamos seguindo em frente. Legal. Ah, esse aqui é muito bom. Pobretão, né? Legal. A música Secretária aqui, ó. Usando ele aqui, muito originalzinho, ó. Ela chega tão meia e tão bela, puxa as cortinas.
abre a janela, sempre com a mesma delicadeza. Ah, é, depois, claro, depois tu usar aqui, vai embala. É um ritmo mais batida, mais forte quando chegar no refrão, né? É, tranquilo, né? Vamos pro outro. Essa aqui. É, vamos para outro aqui. Ó, o Seresteiro das Noites. Essa é muito show. Bem igualzinho, ó. Seresteiro das Noites, isso. É... Vamos outro aqui. O batista usa bastante esse ritmo aqui, né? É... Esse aqui é. É. É, e depois sim. Todos esses ritmos aqui eles estão relacionados a uma música, tem o nome até da música em cima, mas é assim, você vai poder usar, são ritmos, né? Você usa para a música que você quiser ele aqui, né? Principalmente Amado Batista, vai ter muitos que você vai usar aqui que vai ficar muito legal. É, ó, esse ritmo aqui dá para fazer a Princesa, por exemplo. Né? Dá pra fazer esse ritmo aqui, fica muito show, né? E, enfim, assim os outros também, você vai usando eles para muitas finalidades, para muitas músicas, né? Vamos ver o próximo que tem aqui. É só o ritmo, ele é isso aqui, ó. Ok? Esse outro. Mais um aqui. Eles têm o lado A, lado B, C, D, né? Depende do seu teclado, se tem A, B, C e D, né? Se tiver só A, B e C, ou só A, B, enfim, ele vai rodar o que tiver naqueles dois lados ali, né? Mas geralmente os mais atual agora estão vindo todos eles com A, B, C e D. Aí fica bem completinho, ok? Então é isso, né? São 38 ritmos o total, né? Tudo voltado para os ritmos do
Amado Batista, tá? Então, não que não dê para tocar outros estilos sertanejo, dá para tocar sim, mas ele é mais voltado para os ritmos do Amado Batista, ok? Então, você vai, com certeza vai gostar. Tudo sampleado, certinho, né? O bom porque eles são, como são sampleados, são tudo ajustado num volume, todos iguais, né? Não tem um com volume mais alto que o outro. E isso é importante, né? Porque às vezes tu pega um ritmo de uma pessoa, pega ritmos de outro e acaba ficando os ritmos tudo fora, né? Tudo um diferente do outro. Então aqui você tem todos os ritmos para tocar as músicas do Amado Batista, né? Por esse preço legal aqui, né? E você pode instalar no teu teclado e tocar, que vai ficar show de bola. Ok? Então essa é a demonstração dos ritmos, né? Para você adquirir e você entrar em contato com a gente, né? Tranquilo, beleza? Beleza?